dia, boa tarde, quinto ano! Como vocês estão? Tudo bem? Ai, espero que vocês estejam se cuidando. Ainda não chegamos no momento das aulas presenciais. Vamos continuar com a aula online, ok? E ó, prestem atenção nos exercícios, nos vídeos e vamos fazer a nossa rotina semanal. Fazer o livro de matemática. É esse livro aqui. Hoje tem um conteúdo novo. Números decimais. O números decimais, ele dá continuação aos números fracionários, tá? Só que nós vamos ver como se representa numa forma diferente em vez de fração. Deixa eu dar um exemplo aqui para vocês. Aqui nós temos uma barra de chocolate. Eu dividi ela em 10 pedacinhos iguais. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, se cada pedacinho desse, eu falo que é um décimo. Isso mesmo. Então, vamos ver quantos décimos nós temos? Ó, 1 décimo, 2 décimos, 3 décimos, 4 décimos, 5 décimos, 6 décimos, 7 décimos, 8 décimos, 9 décimos, 10 décimos. Então, nessa barra de chocolate, nós temos 10 décimos, que é a mesma coisa que falar como 10 dividido por 10 é 1. E a gente fala que é 1 inteiro, ok? E como é que a gente vai representar? Vamos estudar agora? Vamos ler aqui na página 146. Números decimais. Carmen produz sabão em pedaços. Ela sempre coloca o sabão em uma forma retangular e divide em 10 pedaços iguais, tá? Aqui nós estamos vendo sabão, ele está em forma retangular, representando inteiro. Então, um sabão inteiro tem esses 10 pedacinhos iguais. Foi o que a tia acabou de falar. Vamos fingir que isso aqui é um sabão. Então, são 10 pedaços de 10, ok? Que vai ser igual que a um inteiro. Como você observou, para a gente representar, se cada pedacinho desse seria o quê? Nós vamos falar que é um décimo, um pedaço de 10. Para a gente representar, a forma mais fácil que tem é você ver, ó, aqui tem um zero, vírgula, o número de cima, ok? E aí nós dizemos o quê? Que isso aqui significa um décimo. Quando a gente vai fazer as representações das frações, a gente tem que colocar ela no quadro lugar, quadro valor de lugar, que é aquele da unidade, dezena e centena. Antes da vírgula, unidade, dezena, centena, depois da vírgula. Porque nós vamos estudar. Olha, quando a gente está falando assim, olha, deixa eu te apagar aqui para mostrar para vocês. Olha, quando é um décimo, a gente fala, ó, 0,1, um décimo. E se tivesse 100 aqui embaixo? Um centésimo, muito bem. 0,0, repete, e um. Olha, e anda com a vírgula, quantas casinhas? Duas, dependendo da quantidade de números zeros que tiver. E se for um milésimo? Ah, é um sobre mil. Olha só, para representar, nós vamos colocar a quantidade de zeros. 1, 2, 3 e o número daqui de cima. Quantas casas tem aqui de zero? 3. Vamos andar de trás para frente. 1, 2, 3. Então, vamos representar um milésimo, ok? Às vezes parece meio confuso, mas não é não. E quando vai treinando, fica mais fácil. Ainda mais quando a gente coloca no quadro valor de lugar. Ó, se nós formos nos colocar aqui, ó, olha, vocês estão vendo? A vírgula, ó, vamos lá. Vou botar aqui para vocês verem, ó. Né? Aqui, ó. Unidade, dezena, centena. Unidade, dezena, centena. Isso mesmo. Ó, então a vírgula aqui vai ficar sempre aqui nesse pedacinho aqui, tá? Porque aqui, ó, aqui são décimos, centésimos e milésimos. E a vírgula sempre vai ficar na casa da unidade.
se eu tenho um décimo, olha a vírgula aqui. Então, eu sei que vai ser um décimo. Agora, vamos lá. Vou fazer esse daqui. Ó, a vírgula vai ficar aqui. Ó, um centésimo. Então, eu vou colocar a vírgula aqui. Ó, 0,01. E se for um milésimo? A vírgula aqui, 0,01. Um milésimo. Um centésimo e um décimo. Ok? Na página 147, a gente tem até aqui, olha, o que é décimo, os exemplos, né? É, os exemplos do quadradinho azul, décimo, centésimo e milésimo. Leitura dos números decimais. É justamente isso que a tia acabou de fazer. Olha, a gente vai ler, ó. Se aqui está na casa dos decimais, um décimo. Se está nas casas do centésimo, um centésimo. E se está na casa do milésimo, um milésimo. E se fosse três? Três milésimos, dois centésimos, cada um vai sendo de acordo com a casa que ocupa. Mas olha, vamos aprender mais um pouquinho fazendo os exercícios que a tia passou no quadro? Vamos fazer agora os exercícios que a tia passou no roteiro para copiar no caderno, que está no quadro? Mas antes, vamos recordar, olha só, não podemos esquecer. Quando a gente tem um número, olha, antes da vírgula, a gente fala que ele é um número inteiro. Então, na hora de representar, ó, eu vou ter que saber o número inteiro e quantas casas depois, tá? Então, aqui, ó, na verdade, nós temos a unidade, décimo e centésimo, não é assim? Que a tia explicou que aqui, ó, unidade, dezena e centena, décimo, centésimo e milésimo, não é assim? Então, o que que aconteceu? Se eu tenho o número 1,23, é a mesma coisa que eu falar. Antes da vírgula, eu tenho o número 1. Então, eu vou escrever 1 inteiro e 23 centésimos, onde o número para, ok? Vamos visualizar melhor aqui nos exercícios. Aqui eu tenho o número 0,7. Como é que se lê esse número? Isso mesmo, 0,7 se lê assim, olha. 0 não lê, né? Então a gente só vai direto pro 7. 7 décimos. Por quê? Ah, quando ficar em dúvida, vocês fazem assim, olha, vírgula, unidade decimal. Décimos, 7 décimos. A mesma coisa aqui, ó, unidade do inteiro. Ó, décimos, centésimos. Então, nós vamos saber o quê? Que tem 2 inteiros e 45 centésimos. 2 inteiros e 45 centésimos, porque o número vai até a casa dos centésimos, tá? Centésimos. Vamos agora. Antes da vírgula, tem o número o quê? 34. Então, a gente sabe que são 34 inteiros. Ó, unidade dezena. E antes da vírgula, depois da vírgula vem o quê? Décimo, centésimo e milésimo. Então, vão ser milésimos. 34 inteiros, 182 milésimos. Começando com letra maiúscula, não se esqueçam. Trinta e quatro inteiros, ó, vírgula, 182. Ficou na casa, terminou no milésimo, então são milésimos. Ok? E agora esse, 0,003. Zero a gente não fala porque não tem nenhum inteiro. Então, 3 está na casa do quê? Ó, décimos, centésimos, milésimos. Então, são 3 milésimos.
centésimos, né? Muito fácil, né? E assim vocês treinando, vocês vão conseguindo fazer a leitura e escrita dos números decimais, tá? Façam direitinho e quando a gente retornar às aulas presenciais, a gente dá o visto, combinado?